Olá, galera. Estamos aqui com mais um vídeo de Yuri. E eu queria falar que ontem eu não gravei vídeo, porque ontem não deu, tá, galera? E hoje eu vou gravar, tá? Se inscreve no canal, galera, e deixa o like pra gente bater a meta de 200 inscritos, galera. E vocês podem compartilhar o canal pros seus amigos, tá? Então, já deixa o like aí, deixa o joinha e aperta o botão vermelho para se inscrever no canal. E ative o sininho para não perder a notificação. E a gente tá em outro modo de jogo, Construção Zero, que é bem diferenciado da Battle Royale. Só não tem como você construir. Tá bom? Vamos lá. Vamos lá. O modo de jogo é mais difícil esse daqui. Vamos lá, galera. Vamos parar mais aqui, ó. Não, bora parar aqui, ó. Na costa indisposta. Se joga de esse modo de jogo é melhor. Tem bastante pro player que joga nesse modo. Achei já uma arminha rara aqui. É só bombinha de expulso. De impulso. Não. Vou pegar esse baú aqui. Boa. Calma que eu já sei onde tem. Ali, ó. Olha o bananão. Opa, achei. Opa, não. Matei. Ali, ó. Mida. Ali. Putz. Corre. Achei. Dois, cinco. Corre. Gente do céu. A gente entrou numa furada que vocês não tem ideia. Furada. Ali, ó. Ali. Ei. Cabeça. Boa. Tá. Epa, cadê? Quem atirou? Cadê? Que isso? Tá, galera. Preciso disso daqui. Pronto. Poxa. Pegar gold. Ok, gente, aqui tem baú. Onde? Aqui, ó. Tamo GG. Bom. Vamos lá. Tô vendo. Tem algum cara ali no mate. Ah, achei que tem um carro.
Eu não sei, eu juro que eu não voltinho. Bora, galera. Já se inscreve no canal pra ajudar o canal e deixa o like, tá? Vamos lá. Corvo. Você quer um corvo? Sumiu? Aqui tem um baúzinho. Legal. Não veio nada legal. Ixi. Você é louco? Pronto. Estamos com 100 de escudo, galera. Dá um skip. Para, Fernalha. Isso é bom. Se liga. Eita. Escutei. Presta atenção pra não ser pego de trás. Tá bem sus. Calma. Acho que é ali em cima, né? Não é ali. Tô escutando. Ah, achei o posto. É um posto ali. Ali, ó. Ali é um posto. E tem gente brigando lá. Você acha que eu vou lá? Claro que vou. Bom, se não foi muito arriscado, né? Já estou chegando no fim. Vou até 54. Já matei dois. Tem alguém brigando aqui? Tem treta? Tem. Mas estamos GG, porque estamos com 100 de escudo e 100 de vida, então. Nada a reclamar. Nada a que reclamar, tá ligado? Uma R. Tô com uma R aqui. Duas pump e cura. É, poção, escudo e vida. Então tá tudo GG. Espero, pelo menos. Aliás, xixi. Achei. Ah! Não! Não! Ah, que isso! Caraca, o cara me matou com uma pump comum. Hã? Caraca! Ah! Não sei o que acontece com os caras. Tava com tudo certinho, velho. De um martelão, né? E ela tá com coisa boa aí atrás. Já é louco. Tem alguém chamando a atenção e ela sabe. A qualidade dela não tá das boas, pelo jeito. Poxa, o que que ela tá mirando, pô? Atrás do lado dela. Pronto. Vamos lá, galera. Se vocês quiserem que eu grave outro tipo de jogo, só comentar aí, galera. Aí eu já tô nesse momento eu tô com 600 V-Bucks. Uau, de papai.
quem tá tirando. Galera, de papai, de papai. Perdeu, perdeu, galera. Que isso? Deixa eu pular aqui, que é uma beleza, tá ligado? Vamos lá. Ah, ele já tem uma arminha ótima das boas. Ah, não. É bombinha de impulso. Que não pode ficar sem arma num lugar desse, tá ligado? Que saco. Tem algum cara aqui. Ali, achei. Quase, meu senhor. Por que eu caí aqui, velho? É a chuva, merda. Quem me achou, boss? Né? Sabia. Ele que tá atirando? É ele mesmo, né? Preciso dar um skip. Bora quebrar aqui. Aqui, achei. Boa! Caraca, uma bazuca. Do nada veio uma bazuca lendária pra me acertar, doido. Isso é bom, isso é bom. Legal. O que seria bom? O que era bom? É. O cara ainda tá atrás de mim, mas não vai. Eu não quero morrer pra um bote, tá ligado? Será que eu caio lá na água? Morri, né? Morri. Oh, mas como eu sou burrão, que ia cair lá na água. Ainda bem que tem isso daqui, né? Nas mãos, né? Burro! Gastar à toa. Ah, que bom! Uma Scar. Scar é azul. Bora dar um. Essa arma aqui. Ok. Tá bom. Para a fornalha. O que, que é? Ó. Ah, só veio coisa ruim pra me ajudar? Boa. Boa. Precisa de mais de escudo. Mano, todas as casas. Ah, que legal. Tá bom, tá bom, tá bom. Pronto. Esse cara é bom. Atravessar aqui. Esse jogo tá zoando com a minha cara, né? Tá bom, agora que cai fora. Rapaz, oh, que isso ali, ó. Rapaz, não vê coisa boa pra mim. Acho que eu vou pegar aquele escudo lá, vai. Caso eu precise. Sabe? Ah, é legal. Acabou o tempo. Vou ter que correr. Pegar mais bala, que é bem preciso. Tô bem longe, ó.
Só pra me dar um. Tá quanto? Ah, tá chegando. É louco. Confia, tá chegando. 300 metros. Desses leves? Não. Pé na tábua, sim. Melhor ainda, pé na tábua. É muito bom. Vamos lá. Oxi, do nada. Caraca. Será? Será, mano? Bunker? Que é isso? Nunca usei isso na minha vida e nunca vou usar. Vender, papai. Bazuca, acabou. Mantei ninguém, já tá falta 50. Olha, galera, eu tô procurando, gente, mas... Vocês acham que eu só tô andando? Eu tô procurando, tá? Só que eu quero chegar onde que eu quero, mas os caras não aparecem. Os caras estão com medo também. Falta 48, velho. Como assim? Pronto. Literalmente já estamos na zona segura. Aqui, ó. Final. E... Tem um barulzinho, um barril aqui. Ah. Legal. Peguei mais bala. Tipo, não precisa mais, tá ligado? Olha as lagadas que fica fazendo. Bora dar uma olhadinha pra trás. Pra ver se a gente. Ninguém pega nós de trás. De costas, tá ligado? Ó, eu tô tentando achar alguém, mas os caras não querem aparecer pelo jeito. Mano, eu já tô GG. Se alguém quiser ir pra cima, é só vir embora. Tô com 100 de escudo, 100 de vida. O que que já de reclamar? Nosso loot até que tá bom, viu? Não é o pior loot, mas tá ótimo. Não é nem o pior, nem o melhor, mas tá ótimo, tá ligado? Será que eu só uso a Scar ou a Pump também? Ok. Precisando do tempo, são ótimos. Ah, tá. Ok. Ah, espero que não cabe na granja gaiata. Porque da última vez você já sabe o que aconteceu, né? Aquele aboborado cromado lá, tá? Tá de brincadeira aqui. Ah, mano, pra que pegar, colocar bot epic? Pelo amor de Deus. Desnecessário. Bot desnecessário. Pra piorar o nosso dia? Ah, daí não dá, né? Vamos ver o que tem nessa roubada. Mano, só vem AR, pô. Que isso? Você é louco. Cadê esse carro? Bora tirar o som. Tem duas pessoas não me ver. Será que eu tiro por isso, não? Local escudo do guardião. Boa. Mano, tem dois escudos aqui, velho. Não nada. Tem alguém ali? Não precisa não. Ah, não. A briga é pela frente. Opa, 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 opa. Tá. Bora continuar com o carro, bem legal. Bora andar mais devagarzinho. Ah, não tem problema, né? Pô.
Tá chapando? Que isso? Tá chapando, velho. Caraca, velho. Ai, vamos lá, de novo. Bora pro lobby agora só pra ver um negócio. Vai deixando like, se inscreve no canal. Bom, vamos ver. Bora aqui. Boa. 58, aqui é 62. Ah, legal, gostei. Olha lá. Vamos ver. Legal. Não, que música nós coloca? Não. Que? Não, bora colocar isso aqui. Mano, que legal, velho. Ó, já se inscreve no canal nessa última partida aí, galera. Deixa o like, tá? Esse Mr. Beast foi esperto, hein? Quase que eu matei ele. O cara também tava com bom. Recomendo vocês jogarem construção zero, é bem legal também. É a mesma coisa da Battle Royale, só que não tem construção. Vamos lá, galera. Oh, como que eu queria ter dinheiro pra comprar um passe de batalha. Vamos lá, guys. Me dê, papai. Bora, galera. Oh, my God. Before. It's fantastic. It's Mr. Best. Ele me matou como se eu não tivesse ninguém na minha frente. Na frente dele, tá ligado? Tipo, tava facinho pra ele, mano. Não sei o que aconteceu, eu tava com 100% de escuro, 100% de vida. Essa foi louco. Não. É, bora lá. Boa. Bora cair aqui hoje. Agradecer o ônibus, agradecer o motorista do ônibus. Parece que isso dá sorte. Só tá de capô. Não, é SMG, né? Vamos lá. Ih, mano.
Não, vou de novo. Mano, hoje eu tô com má sorte, hein? Caraca, velho. Má sorte tá no perito. Nossa, o que aconteceu, velho? A lhama vai explodir. Vai lá. Tá ali em cima. Ali em cima. Sabia que isso ia acontecer. Mano, será que ela vai cair de novo ali? Ah, ela tem o mesmo negócio que eu. Mano, você viu onde que a lhama tava? Do nada, tá ligado? É aleatório demais. E foi o Excalibur atrás de mim? Como que eu não vi? A R Excalibur, tá ligado? Oxi, pra quê? Pra quê? Gastar munição. Vamos lá. O que que eu tenho que estar no até no bolso todo jogo? É pump. Isso. Só isso. Pump ou Scar? E a R também. Como fui ruim agora, hein? Eu fiquei não sei como fala, mas eu acho que é 99º lugar. 99. Ai, ai, ai. Eu tenho que melhorar minha jogabilidade. Tem que ser mais discreto, tá ligado? Me dê, papai. Eu vou dar umas cortadas nesse vídeo porque tá bem longo, tá ligado? Bom, vamos lá, galera. Me dê, papai. Se inscreve aí. Cê é louco, velho. Vamos lá, velho. Só pra dar uma motivação, tá ligado? Vou te dar um tapão, tá ligado? Se cara é uma tapada, tá olhando. Ó, os tapadão, fica olhando. Pra trás. Eu tirei 30. Bora tirar na cabeça, tá ligado? Tirei na cabeça. E olha lá. Morre. Tá. Com esse cara eu já não vou ser amigável. Lá no jogo real. Tu é beta, cara. Tu é beta. Tu é beta, mano. Tu é beta, cara. Tu é muito beta, tá ligado? Bora lá, acabar com as ele. O único problema é que essa vento. Com essa asa delta chamada vento sussurrante, ela, sabe? Ela ocupa bastante espaço pra gente. Que atrapalha um pouco enxergar, tá ligado? Esses devem estar falando assim: ah, então tira, né, Yuri? É facinho. Só você ir lá no seu vestiário e pronto. GG, tá ligado? Olha os caras. Já tô ferrado, né? Ó. Tô guardado, tá guardado, tá guardado. Boa. Matei. Ligado? Não! Otário! Sou otário. Você é louco? Qual é, velho? Burro.
certeza. Não, eu não vou mais parar aí, não. Mano, como eu sou tapado, velho. Oh, mas como eu sou tapado, não dá, velho. Que isso? Sou tapado demais, velho. Como é? Qual é? Ó, eu vou de novo. Se eu conseguir ficar por mais tempo. Cadê? Meu Deus, como a mulher tapada também, velho. Olha atrás. Você é louco. Coitado, é. Hack, né? Fui. Ó. Oh, caraca, velho. Que é? Que tá doido, mano. Como eu sou burro. Esse cara que eu joguei foi mó bom também. Um pouquinho mais difícil que a Battle Royale. Mano, eu já tava com pouca vida. Como eu sou tapado, né? Ó, última partida. Se eu perder, perdi. Perder, não ganhar, ganhei. Eu quero muito ganhar. Se eu ganhar... Eu não sei, eu gravo vídeo amanhã. Dois vídeos amanhã. Só se eu ganhar, velho. Deixa o like aí. Se inscreve no canal pra não perder a live de duzentão, galera. Live vai ser top. 50 minutos de live. Só jogando forte, velho. Só jogando forte. Com a skin do Rudo, velho. Só com a skin do Rudo, velho. Me dê, papai. Só com a skin do Rudo fofo, mano. Tá louco, tá chapando. Ah, não. Não, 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 não. Para de dançar isso. Quem tá dançando aí? Olha aí. Bater nessa mulher. Bom, é o seguinte, galera, bora cair aqui na Granja Gaiata. Ou é aqui? Aqui que é a Granja Gaiata, né? Não. É mais pra frente. Ou é aqui? Sei lá, tô. Bora meter a paulada nos caras agora, galera. Tô sem paciência. Pelo menos um terceiro lugar já tá ótimo. Ou o primeiro, tá ótimo. Demais. O que eu quero é ter conteúdo pros meus vídeos. Ó, já estamos com uma pump ótima. Mostra aqui. Tem alguém aqui? Será? Ah, que susto. É, eu quero 250. Como eu gosto de gastar, hein, velho. Mano, ela me deu um baita de um susto. Vocês têm que... Vocês não sabem como. Cadê ela? Cadê ela? Ah, tá ali. Ô, diva. Aqui, pronto. Pronto, ela tá me ajudando. Pronto, agora vamos acabar com os caras. Que susto! Meu Deus! Espingarda, trovão. Bora sair da casa, minha filha. Mano, do nada eu tô com 40. Ei, filha, onde você tá? Já bora sair da casa, já. Ela não tá mexendo com coisa boa, tá ligado? Ô, mulher. Espera ela, vai. Boa. Esperto. Bora andar de carro.
Entra aí. Bote esperto. Tá chegando. Só tô vendo o mapa. Isso. Lhama. Aonde isso, velho? Ali? What? Não, vai. Para. Oh, meu Deus. Bote esperto, né? Ah, vai com ele, vai. Não tem o que fazer. Cadê? Vem logo. Vamos lá. Tô vendo. Ali, ó. Puxa vida. Eu vi. Boa. Obrigadão. Você é louco, velho. Essa mulher é esperta, hein? Esse MG tudo é pente. Pô, ótimo. Nossa, essa mulher é boa, hein? Bot, eu te amo. É a Selena? Deixa eu ver. Cadê você, Selena? Ou é a... Quem é? Deixa eu ver, ó. Eu não sei quem é, não, galera. 50 jogadores e matei um. Que susto. Bom. Achei. Ah, opa! Não! Ah, velho! Ah, velho! Tá bom, galera. Esse foi o vídeo. Sei que não foi bem, mas é esse, galera. Se inscreve no canal e deixa o like. Tchau, galera. Vamos lá, tchau.